pessoal tinha cortado o vídeo ali, mas aqui no entroncamento para Paulo Afonso, logo próximo a Tucano, vou abrir esse vídeo só para mostrar os buracos que tem nesse trecho aqui, do entroncamento para Paulo Afonso, voltando aqui no sentido Feira de Santana, uns 40 quilômetros, encontro alguns buracos localizados. Então quem for rodar por aqui de noite, muito cuidado. Durante o dia é transitável, é tranquilo. Agora de noite, muita atenção. São buracos localizados, alguns pequenos, só rachões fundos, mas outros são buracos mesmo. Isso aí, pessoal, era só para falar, comentar sobre os buracos. Um abraço, até mais.